Oi, oi, gente! Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Estou saindo do trabalho agora, são exatamente 7h11 da noite. E eu resolvi compartilhar a minha noite com vocês. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar as minhas próximas horas. Se vocês estão curiosos para saber tudinho que eu irei fazer, é só continuarem assistindo. Agora a gravação ficou escura, gente, porque eu estou na rua, tá? Eu tô com uma sacolinha na mão, porque eu tô levando Coca-Cola e eu tô indo direto pra célula. A célula começa às 7h30 e eu vou direto, porque é aqui perto. E também até eu ir em casa e voltar não dá tempo, entenderam? Aí acaba ficando mais longe. Então eu vou ir direto pra lá e quando chegar lá eu tento gravar um pouquinho pra vocês. Oi, oi, gente! Cheguei em casa, agora são exatamente 10h10 da noite. Eu cheguei, deve ter uns quase 10 minutos. É, fui pra célula, né? Eu consegui gravar alguns momentinhos pra vocês. Foi maravilhoso, gente. Eu amo os encontros da célula, porque eu volto pra casa me sentindo renovada. Sério, muito, muito, muito bom mesmo. E hoje foi célula temática, né? Como a gente tá passando aí pela Copa do Mundo. É, foi feito um sorteio e aí cada pessoa sorteou um país que está participando da Copa. Aí essa pessoa iria levar uma comida típica daquele país, uma comida tipo, meio que referência. Eu tirei os Estados Unidos, a princípio eu iria levar mini hambúrguer, só que eu comecei a trabalhar e eu acabei ficando sem dinheiro. E pra fazer mini hambúrguer tem um gastinho, né? Aí eu mudei de ideia e fui pro Donuts. Que a receita do donuts é fácil. O que pega um pouquinho mais é na questão da cobertura. Só que o nosso leite acabou e usa leite pra fazer donuts. E aí eu não tinha dinheiro pra comprar leite. E também eu não tinha dinheiro, fiquei sem dinheiro pra comprar a cobertura do donuts. Aí eu pensei assim, gente, o que eu posso levar? Porque eu não gosto de ir com mãos vazias. Eu lembrei que lá eles bebem muito refrigerante, muito. Principalmente Coca-Cola de latinha. Só que eu não ia levar Coca-Cola de latinha porque não é muito bom pro meio ambiente, né? Porque gera um monte de lixo. E também porque eu ia ter que comprar muito. Peguei uma garrafa retornável, comprei Coca-Cola e levei Coca-Cola, gente. Todo mundo adorou, foi perfeito. E aí tiveram várias comidinhas, eu até gravei pra vocês no takezinho anterior, né, da mesa arrumada. Foi maravilhoso, gente. Eu fiz até marmitinho pro meu noivo. Vou mostrar pra vocês. Um casal de irmãos da célula tirou o Brasil no sorteio. Aí eles trouxeram feijoada e couve. E farofa, gente. Aí sobrou bastante, a gente acabou fazendo marmitinhas pra trazer pra casa, né? Aí eu trouxe essa marmitinha aqui pro meu noivo, ó. E coloquei os três, gente. Ficou uma delícia. Era pra, nesse horário, eu estar indo dormir. Porque amanhã eu vou acordar novamente. 4 horas da manhã. Pra poder editar esse vídeo aí que vocês estão assistindo. Gente, eu acabei me enrolando um pouco no início da semana. E aí agora eu tô tendo que acordar todos os dias praticamente 4 horas da manhã pra conseguir editar vídeo e liberar vídeo pra vocês. Mas eu vou me organizar. Vou me reorganizar nesse final de semana, sábado, domingo e segunda, pra conseguir gravar os vídeos com antecedência e ter tempo pra editar, pra eu não precisar ficar acordando absolutamente cedo pra ir trabalhar. Porque assim, eu pego 9 horas no trabalho, né? Mas se eu quiser editar o vídeo pra liberar naquele mesmo dia, eu preciso acordar 4 horas da manhã. 4 horas, gente. Aí eu durmo tipo 10 e pouco, 11 horas e no dia seguinte eu tenho que acordar 4 pra editar vídeo. Mas assim, eu acordo com o maior prazer pra não deixar faltar vídeo pra vocês. Mas é que realmente eu preciso me reorganizar pra não precisar fazer isso. Ou se caso eu precise, não seja todos os dias.
Porque, querendo ou não, é cansativo. E deixa a minha rotina ainda mais cansativa, porque eu já tenho que cuidar da casa, trabalho, canal. E aí, o meu momento de descanso, que seria o da noite, o meu período do sono, eu acabo tendo que diminuir esse tempo pra editar vídeo, sabe? Não que eu faça isso por obrigação. Eu amo. Só que eu realmente preciso me reorganizar, né? Agora eu irei fazer o seguinte. Hoje de manhã, antes de eu ir trabalhar, eu lavei toda essa louça aqui. Como ficaram aqui o dia inteiro, já estão secas. Eu vou guardar em seus devidos lugares. E ficou faltando eu lavar essa panela, esses potes de marmita e esses talheres aqui que eu usei para poder fazer comida antes de trabalhar. Então eu vou cuidar dessas coisinhas agora. Louça lavada. Agora eu irei reabastecer os nossos potes de tempero. Esses dias acabaram o nosso macarrão. Esses dias, deixa eu ver. Ontem, hoje é quinta, quarta, na terça-feira à noite, acabou o nosso macarrão e o nosso arroz. Aí eu avisei pro meu noivo, ele deu um jeito e comprou um saco, um pacotinho de 5 kg de arroz e um pacote de 500 gramas de macarrão, pra que dê pelo menos pra segurar até a próxima vez que a gente for fazer a compra do mês, que a gente ainda não sabe quando será. Aí o que que eu fiz? Eu sempre que o que tá dentro do pote acaba, eu tento aproveitar esse momento pra lavar o pote mesmo, pra deixar ele bem limpinho antes de colocar o novo. Então eu fiz isso com os dois potes já que haviam acabado. Aí agora eu irei reabastecer, vou colocar em um pote o macarrão e no outro o arroz. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah.
voltei, gente. Agora são exatamente 11h33 da noite. Gente, era pra estar dormindo pelo menos uma hora. Mas aí eu fui lembrando de coisas que eu precisava fazer e fui fazendo. E eu dei uma leve enroladinha também, tá? E depois eu fui tomar meu banho. Aí eu retirei a maquiagem, passei agora nos hidratantes. Mesmo eu estando sem protetor solar e sem o sabonete específico pro rosto, eu continuo hidratando ele de manhã e à noite, tá? Aí de manhã, de dia, eu uso Mineral 89. E à noite, eu tenho usado esse daqui, ó, que é o creme facial noturno da Nivea. Gosto bastante, gente. Desde que eu comprei ele, eu uso ele só à noite, né? Porque ele é noturno. Mas desde que eu comecei a usar, eu já gostei dele logo de cara, sabe? E aí nos lábios, eu usei esse daqui, ó, que é o Regenerador Labial Bepantolterma. Muito bom também, gente, pra lábios ressecados. Ele é extremamente bom. Agora eu irei capotar, porque já era pra eu estar dormindo. Amanhã eu vou acordar 4 horas da manhã novamente pra poder editar esse vídeo que vocês estão assistindo pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar a minha rotina da noite. Lembrando que cada dia é uma coisa diferente, tá? Cada dia eu tenho tarefas diferentes pra fazer. Eu vou levando, porque como eu basicamente fico o dia inteiro fora de casa, eu acabo fazendo as coisas que dá. E eu tento dar preferência pro meu sono. É claro que assim, nessa semana eu tenho acordado 4 horas praticamente todos os dias, mas não é uma coisa que eu pretendo levar até o final de dezembro, né? Mas as minhas preferências são canal e igreja. O resto, a gente vai se ajeitando. Se vocês tiverem gostado de acompanhar a minha rotina da noite de hoje, quinta-feira, quintou, não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, deixa aqui nos comentários ideias para os próximos vídeos, o que vocês acharam do vídeo de hoje, se vocês querem que eu compartilhe com vocês mais da minha rotina, ou comentem aqui embaixo qualquer coisa que eu vou amar ficar papiando com vocês. Eu vou finalizar o vídeo de hoje por aqui, encontro vocês no próximo, beijinhos, tchau!